Hello guys, do you know what it is? It's your boy, Ei Vidas, Corobits. Então, eu vou mostrar aqui como produzir este beat, que é um trap, né? Um trap love songs das Corobits. Vou tocar aqui primeiro para eu explicar como é que eu fiz isso. Não vou tocar todo ele, né? Mas vamos ouvir um pouco. Corobits, aumente o volume. Esse breve preview, né? Vou mostrar aqui como é que fiz os acordes e também as melodias. Ok, então vamos lá passo a passo para ver como é que fizemos isso. Temos aqui o Put It. Se forem a ver, o Put It, ele aqui vai tocar desse jeito aqui, né? Vamos escutar. Deixa só ele. E ela aqui já vem com um delay, né? Coloquei aqui um reverb e também um equalizador, né? Para poder centralizar mais essa parte. Dar esse destaque. Né? Esse delayzinho ali, uma coisa espetacular. E depois temos... aqui o Citrus, ele que vai nos trazer um pouquinho mais da parte. Aqui no Citrus eu usei mais para o pad, né? Que é aquele choro, né? Vamos ver como é que fica isso. Então, conforme podem ver, usamos os mesmos acordes com aquele piano primeiro. E depois isto, então tudo junto, esses dois nem vão soar assim. Ok, depois coloquei um nexus aqui para colocar uns sininhos básicos. Esses sininhos tocam assim. Né? Então são sinos. E depois coloquei o Morphine, esse sax aqui, né? Só para ambientar um pouco também, né? Então, já ouvimos como é que soa tudo junto, né? Então, usei também o Nexus para colocar um baixo aqui. Esse aqui, né? Então fica assim. Então, foi ali que tive a ideia de colocar esse vocal aqui para tornar um pouquinho mais interessante. E é assim que o beat vai ficar um pouquinho mais love beats, né? Yeah. Então, na parte das batidas, vamos ouvir só as batidas. Ok, é só isso. Então, vou tirar aqui 8-8. Mostrar primeiro como é que ficou o kick. O kick está a tocar. Ele está desse jeito aqui. Conforme podem ver, uma coisa muito simples, mas bonita. Então, tum, tum, tum. E aqui já tenho um hi-hat, right?
Então fiz umas brincadeirinhas aqui com ele, né? Essa parte, esses. Ok, então ele com o Kiki já fica uma coisa bonita de se ouvir, né? Para marcar o tempo, coloquei aqui. Coloquei aqui muita coisa. Tem um rimshot aqui, tem um snare e um outro hi-hat aqui embaixo para animar. Eu vi só essa parte. Marquei o tempo só com isto. Conforme podem ver. Bem rápido, né? Então depois temos o snare. Parece estar fora de tempo depois, mas. Perceberam esse snare? Ixi. Ok, então basicamente é só isso. Vamos ver como é que toca tudo aqui. Ixi. Cadê o kick? Ah, ok, essa parte aqui que eu ocultei. Desculpa. Let's get it. Vamos escutar isso. Tchiii. Ok, então vamos só ouvir aqui a batida e o vocal, né? Que também são coisas interessantes. E esse baixo também podemos colocar. E aqui a parte do 8-8. 8-8, conforme podem ver aqui. Fiz aquela brincadeira de configuração que todo mundo já sabe. Então ele toca desse jeito. Então aqui tem um slide. Ok. Muito interessante. Vamos escutar tudo, né? Com coisa ficam assim. Ok. Ok, certo. Então é basicamente isso. Então na parte da master não vou explicar isso hoje, era mais para explicar como fiz isso. Até porque não fiz muita coisa aqui de interessante, conforme podem ver, né? Mas é todo básico e o básico importa. E sobre esse básico eu tenho aqui no canal vídeo a explicar as coisas mais básicas possíveis para fazer um beat como este. Deixar o link também nos comentários. Então, vamos escutar toda a música para ver como é que fica. Coro beat, aumenta o volume. Aumenta o volume.
Então. Ei, não estou a aparecer, né? Então, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. E se quiserem mais conteúdo como esse, em que eu apresento como é que eu faço. Até vou deixar aqui o beat, mas lá no fundo. Então, se quiserem mais conteúdo como esse, para saber como é que eu faço os meus beats, os beats que eu tenho postado aqui, principalmente esse estilo que é de beat love, que é muito minha área, eu faço mais beats mais melódicos ou melancólicos. Então é só deixarem aí nos comentários, se inscreverem no canal, tem muito conteúdo bom, espero que confiram muitas instrumentais aqui que eu deixo de uma forma free para que o pessoal pode baixar e usar para treinar a voz, por aí vai. E se quiserem comprar sem muita marca de água, é só contactar, eles contactam aí embaixo.